Olá, direto aqui da Divino Design. Na semana passada, para quem assistiu o programa, nós fizemos a primeira parte de uma visita aqui dentro da loja, nas dependências da loja, para conhecer um pouco melhor a Divino Design. Hoje nós vamos fazer a segunda parte. Afinal, a Divino Design é uma loja de muitos andares e tem muita coisa para ver. Não esqueça que na Anitta Garibaldi, número 699. Fique conosco. Então, pessoal, antes nós fomos de elevador e agora a gente vai pelas escadas para mostrar que nós aproveitamos todos os espaços aqui do prédio. Então, nas nossas escadas a gente tem muito quadro, móveis pequenos, esses gardens que estão se usando muito, banquetas, decoração também, a gente vai ter nichos com muita decoração. Então, para você que gosta de objetos, de adorno, a Divino é uma perdição. Ou melhor, né? Perdição não, é aquilo onde a gente se encontra. Voltamos então, né, Wagner, para os clássicos. Sim. E aqui é uma mistura, realmente. Eu acho que a Divino, ela tem essa identidade e ela veio mostrar muito essa questão, o quanto a gente pode misturar a decoração. Esse espelho maravilhoso, um espelho clássico, junto com o sofá estilo francês. E aí a gente já tem uma mesa que mas dá uma leveza, né? Com vidro, né? As mesas de cinamomo que estão super em alta. Madeira clara que está super em evidência e nós já comentamos várias vezes aqui no programa, né? Então o cinamomo, a madeira clara, super nobre e super valorizada nessa mesa. Para quem tem um espaço na sua casa, quem tem uma varanda bacana, até mesmo quem tem uma sacada, essa chaise é o que tem de charme. Cristaleiras, mais de 20 cores também, que a gente pode personalizar a sua peça sem sair mais caro. Para as pessoas que são apaixonadas por madeira, aqui a gente tem uma mesa toda em peroba rosa, madeira maciça, com ladrilho, realmente, isso é ladrilho, não é imitação, hidráulica. E essa mesa a gente faz do tamanho que você quiser. Ah, eu quero uma mesa, quero um aparador, né? Traga inclusive o desenho que a gente consegue executar para você. E aí a gente sai lá da mesa de madeira e a gente vai agora... Para outro contraste, né? Mesa de laca. Uma mesa bem contemporânea, com vidro, laca e o pezinho de madeira também, que aquece também o ambiente. Mais um ambiente aqui, pessoal, que a gente tem vontade de ficar. Não é porque a gente trabalha aqui na Divino, mas é porque realmente a gente passa o dia ouvindo isso. Os nossos clientes às vezes vêm pra cá e dizem, nossa, que vontade de ficar aqui na loja, porque tudo é pensado com muito carinho para você. Em alta, madeira, braço fininho para não ocupar espaço, ganha assento, essas poltronas com corda nas costas, então para quem quer usá-las como divisórias, ficam lindíssimas, vários tecidos. Mesas pequenas, não deixe de usar mesas de centro, mesmo que você tenha um pequeno espaço, essas mesas trazem ela um diferencial, traz um, né? Traz um aconchego, né? Sim. A mesa de centro. E ela é uma mesinha também ideal para quem não tem muito espaço, né? Consegue otimizar com uma mesinha de centro pequena, mas que porém vai trazer toda a diferença no espaço. Pessoal, nossa campeã de vendas, a mesa oval. Então, assim, toda ela em madeira, o que é uma novidade. Antigamente só tinha aquela pedra que era mais fria. E ela vem em várias tonalidades. A gente consegue fazer ela modelo sarinem. E aqui a gente tem um espaço mega gostoso também, né, Wagner? Sim. Sofá retrátil, casa de pedra, com mais de 300 tecidos, vários tamanhos. Nada de sofá bergamota, sofá reto, sofá clean. Não use mais aqueles braços com muito volume, aqueles encostos que ficam aparecendo sempre que o seu sofá é retrátil. Enfim, pessoal, aqui na Divino são mais de 5 mil itens que está à sua disposição. Para quem gosta de uma casa personalizada, uma casa com alma, aqui é o lugar certo. Aguardamos então a sua visita aqui na Anitta Garibaldi, 699. 4 andares com elevador e estacionamento e um atendimento com muito carinho, especialmente para vocês.